Fala galera da Blue Game, bem-vindos a mais um vídeo de Rust. Meu nome é Rossi, para quem não me conhece, estou jogando com meu amigo do canal do Otan, tá? Se inscrevam por favor quem não é inscrito, deixe seu like, deixe seu favorito de antecedência porque esse vídeo é legal. Me desculpem também galera que o áudio, meu áudio nesse vídeo ficou um pouquinho alto, um pouquinho ruim, que eu tava usando uma configuração de microfone que eu não sabia, eu tava gravando errado. Então, esse episódio, galera, vai se resumir no quê? A gente roubando uma casa aí no meio do nada, que estava aberta, já estava raidada, tá? E no final tem um clipe especial que vai mostrar a gente derrubando um helicóptero, que felizmente ele bugou. Essa atualização de XP, o helicóptero algumas vezes está ficando paradinho no ar, então tá bem facinho de matar ele quando isso acontece. E as tretas que acontecem depois que ele cai, tá? Então fiquem com o vídeo e um abraço a todos. Não quer voltar já? Não. Área vermelha, cara. Permita a cabeça da minha pista, mano. Ó, por dentro ela tá de pedra, cara. A não ser por esse chão aqui que tá de madeira. Vamos olhar ela por fora pra ver se alguém já raidou por fora. Esses muros de madeira estão dando nessa parede de madeira aí, ó. Aqui deu DK, aqui ó. Bastante. Cara, não entra até uns 2 dias, velho. Ô meu, mas isso aqui não, isso aqui é um, isso aqui é o quê, velho? É uma fundação? Não sei. Essa daí não tá Ô, parecendo que tá raidado, hein? dois cara de arco e flecha me deram flechada lá É. nas minhas predas. É as pedras que ele pegou de ti ontem, mano. Que a gente pegou aqui. Provavelmente. Pô, bravo. Não tem nada nessa fornalha. Vamos ver mais pra cima aqui se eles vacilaram. Nossa, vocês fizeram uma janela. Ah, é a mesma construção daquela outra casa ali embaixo. Mesmo estilo, cara. Ah, já tá Aqui raidada, não. já tá raidada. Tô vendo ela aqui na lateral, já tá raidada. Já? Alguém aqui no meio dessas duas casinhas aqui, ó. Tem como entrar aqui dentro. Tá, Tô aqui vamos ver dentro. se ali então vou pegar o resto. Deixa eu só conferir pra ver se não deixaram nada pra trás. É, mandaram um míssil aqui, cara. Tá tudo ferido. Tá toda arrombada já. Onde você tá? Dentro da casa. Conseguiu Pô, tem chegar coisa pra nela? caralho aqui, mano. 33. 33 sementes. Você acha que leva o carvão? 1, 2, 3, 4, 5 mil carvão. Não, né? Nem tem espaço pra levar esse carvão. Onde tu tá? Embaixo, no térreo. Não dá pra construir aqui, né? Nossa, tem muito carvão aqui dentro, cara. Não, não dá, building Tipo. block. Nossa, mais carvão, velho. Tem mais de 10 mil carvão aqui embaixo. Vem aqui, meu, pra te subir ali no segundo andar, pra te pular em cima de mim subir. Pera aí. Ó, Onde que você peguei uma tá? gordurinha aqui, ó. 15 de gordura. Aqui, ó. Fica aí. Aqui você tem uma cama, aqui, Aqui, ó. ó, aqui, ó. Osso. Nossa, mais carvão, Guilherme. Aqui nessa caixa tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 mil carvão nessa caixa. Mais uns 10 mil aí embaixo. Ferro. Quantos? 1.500 ferros. Mais 1.500 ferros. Mais 90 ferros. Mais 1.500 ferros. Valeu a pena, Guilherme. Valeu. Mais 1.500 ferros. Porra, fora. Vamos voltar, tá? Tá, vem aqui Calma aí, ver que eu ainda não se acabei de aqui, ó. olhar. Não, tem muito baú aqui, cara. Deixa eu ver se mongolharam alguma coisa aqui. Tem um lugar que tem uma escada aqui pra subir pra outros andares, velho. Ó, senha e porta, cara.
Tá em qual sala, mano? Ah, sei lá, mano. Tô meio perdido aqui. Não joga nada fora, dá pra mim aqui, eu tenho madeira aqui. Não, não, joguei coisa em boba, cara. Calma aí que eu vou tentar pular ali. Onde que tá? Tô aqui, ó. É aí mesmo, ó. Ali Aqui tem tá um monte fechado. de loot. Tá, então vem, Aonde? pula aqui e tu vai aqui no chão. Ali tá cheio de coisa de loot ali. Deixa eu tentar pular daqui, cara. Acho que eu consigo. Ah, daí eu acho que dá. Ah, não deu. Vai, Errei. então vem aqui. É, pode ser. Pode ser aí, pode Vai. ser aí. Ô. Fica na parede, pé. Aqui, ó, aqui nessa aqui, ó, no cantinho. Não, vai que tu consegue. Mais carvão. Porra, deixa eu jogar uns negócios aí no chão, cara. Vai lá, onde é que você me levantou? Carvão, a gente tem quantos Tem lá? Tem muito, uma velho, tem quase caixa. uma caixa, cara. É, porque É, tipo assim, pega isso aqui, ó. agora a gente vai começar a fazer pólvora, tá ligado, Bruno? É, hein, Bruno? E aí, fazendo pólvora. Mais uma senha. Largar 2.000 sulfur, cara, pra trás. Não, dá aqui, joga pra mim. Mais mil. Não, tô falando que eles largaram, né, nesse raid Eles aqui. largaram. Caralho. 15 combustível. Mais osso. Joga o sobrar espaço aí, vai jogando umas coisas pra mim e vamos levar os carvão. Então já era Aqui. que morreu. A gente vai precisar de pólvora, tá ligado? Depois. Sim. Cara, então tem muito carvão espalhado pela casa. Pega aqui minhas coisas, o que eu vou pegando carvão? Vem cá, nesse meu Cadê tu? buraquinho. No meu buraquinho. Pega também isso aqui. Que eu vou começar a pegar os carvão aqui. Eu tenho mais um slot, não quer arrumar alguma coisa Mais aí? um slot? Então pega isso aqui, ó. É. Qualquer coisa tem mais espaço. Beleza. Mais Tô ficando milzola. Caralho, tinha muito ferro top. aqui, meu. Ferro pronto, ferro cozido, Não, ferro pra pra cozir. cozar. Pra cozar. Pra cozar. Bicho piruleta! Sobrou ainda uns 20 mil carvão ali, cara. Pô, onde que eles tinham fornalha grande ali, cara? Não tinha? Tinha 1 milhão de fornalha pequena ali. Foi aonde eu achei os ferros e as. Então não raidaram essa casa, então caiu Não, ela. raidaram, só que eles não olharam não levaram os carvões e não olharam as fornalhas. Cara, bugamos o helicóptero. Olha lá, ele tá paradinho. A gente tava enfrentando ele aqui muito cabuloso. Eles destruíram metade da nossa Carregando. casa. Destruiu metade da nossa casa aqui, galera. O helicóptero. Ganhei um XP aí. O ruim vai ser pegar ela lá do outro lado do morro. Carrega, merda. Ele depois fica quantos minutos, Bruno? 8 minutos pegando fogo. Ô, Bruno, já tá na hora dele começar a se movimentar aqui pra perto, velho. Oh, errei feio agora. Bugamos o helicóptero, estamos ganhando XP infinito. Nunca vi isso, cara. Tá começando a pegar fogo, a de trás ali já foi pro saco, Guilherme. Vamos lá, vamos lá. Bora. Pra Zacar. Certinho, tem que se curar bem. Tem que se curar muito bem. Caralho, velho, ganhamos! Olha lá o que os caras escreveram. Ô, Bruno. Ah. Não te esquece, meu. Tem que Eu vou levar. levar Bolt, cara. Eu vou levar Bolt e o outro troço aqui. Quer que eu pegue coisa de vida pra ti? Coisa Aham. vacina? Duas vacinas, tá bom. Leva os bagulho de construir também. Pra gente construir na volta, pros caras não virem. Pode deixar que eu levo. Tô levando aqui pra construir pelo menos pau Pega aí, pique. pega madeira também. Aham, tô pegando madeira.
Nós temos Thompson pronta lá. Vamos lá, meu, eu tô com um Thompson aqui. E uma Bolt, vou levar uma Bolt, foda-se. Aham, uhum, eu também vou. Eu só queria uma Thompson pra mim. Vem aqui, eu tô com uma pistola. Vamos lá, Guilherme. Ah, tinha que fazer cama, mano. Eu tô indo aqui. Cama. Tem quantos? Tem gente lá em cima já. Tirei um. Matei um. Tem quanto de cama aí, mano? Suficiente pra fazer duas? Não, cara, não tenho, cara. Tudo que deu lá de fora batalhando com os caras já, meu. Porra, mano, tu tem que me falar, eu quero fazer cama lá, velho. Cara, a gente tem cama aqui do lado, cara. O bicho caiu ali em cima, meu. Não viaja, vambora. Eu dei um headshot, mas não sei se o cara caiu, cara. É 8 minutos, não é? 8 minutos, mas vambora. Tô indo, tô subindo. Acertei mais um tiro. O outro botou a cabecinha lá, então ele não. Tô aqui na montanha, aqui em cima, ó. Subindo a montanha. Beleza. Uhum. É só tu que tá atirando, né? E agora eles também. Beleza, velho. Vambora. Tô subindo aqui, saí do pátio. Eles estão atirando em mim aqui também, velho. É tu aí em cima no morrão aí? Sem ser no morrão lá em cima, eu tô atirando os caras no morrão lá em cima, ó. Eu atirei não aqui. Acertei um aqui também. Você não levou 100 balas não, né, Guilherme? Hã? Ó, levantou o outro, cara, não deu. É, você tá onde, Guilherme? Eu tô na tua direita, Bruno. Na minha direita? Ah, tô te vendo aí, vamos subir, tô indo aí pro seu lado, vamos subir, vou ir pro seu lado. Eles estão lá, eles estavam lá na fumaça, tem que se fragar lá. Sim, sim. Eu acertei dois tiros. Eu também acertei um headshot, os caras tão fodidos, mano. Cuidado aí com as cabecinhas, viu, velho? Cadê tu? Tô aqui atrás de você, vai lá. Eu preciso te entregar as vacinas, mano. Eu tô com uma aqui, velho, pode ir. Me dá um cover aí, porque eles não. Não tem cover aqui por baixo, cara. Cuidado aí, cara, não vai tanto não. Vamos jogar safe. Olha, olha, tá vindo outro. Acertei. Aonde? Ele tava aí na direita. Cadê o helicóptero, mano? Ah, lá embaixo, lá, ó, na floresta, na esquerda. Tá, aqui tem que se cuidar, velho. Porra, já parou de queimar. Tô descendo, cara, tô descendo. Ó, oh, tomei tiro. Desce, desce, desce o helicóptero. Desci. Rapelaram as caixas. Tem cara aí, eu vi três aí. Tô vendo caixa ali embaixo, velho. Tô tomando não sei nem de onde. Os caras tão ali embaixo, tão lá embaixo. Eu tô aqui na floresta, aqui do lado do helicóptero. Tomei uma. Ai, vamos lá, Guilherme. Eu sei, o que que você tá... Tá, pega aí. Cuidado aí, cara. Acertei ele. Fica mexendo, Guilherme, fica mexendo. Tô carregando, tô carregando. Consegui pegar. O cara tá correndo, o cara tá correndo. Consegui pegar a bala. Que mais? Tem um cara ali em cima, ó. Tem um cara ali em cima, tem um cara ali em cima. Ai! Ô, Bruno, não passa na frente, mano. Tomei tiro. Tomei, também tomei. Tô me injetando. Vamos subindo, vamos subir, vamos pra trás, vamos pra trás. Então vamos pegar isso? Não tem mais nada? Não sei, cara. Já carrapelaram, já apelaram. Ô, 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 quase tomei um aqui. Ó, tá passando um monte de tiro aqui perto de mim. Sim, sim, perto de mim também. Vamos pegar a cover nessa casa aí, ó. Ai, pega aí, pega aí, pega aí. Vamos pegar a cover nessa casa aqui, ó. A gente não vai pegar. Tem dois caras pelados aqui, ó. Tem dois caras pelados aqui. Sai, sai, Bruno, a gente tá tomando tiro dos dois lados. Pela frente também? Por trás, pela frente.
Eu tô. Ó, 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 tá vindo lá de uhum. Lado dos casarão. O cara que pegou, velho, eu dei um headshot nele e ele saiu correndo. Eu peguei 120 de bala ali, velho. Fui eu dei um tiro ali no cara ali embaixo. Pra dispersar ele. Ah, tá bom, já recuperando a bala, tá de boa. Aí os caras, se eles tivessem pegado a M249, eles já estariam atirando na gente, ó, velho. Porra, meu, mas eu não acredito, mano. É porque o L caiu num lugar muito ruim, velho. Saiu rolando morro abaixo, o L. Pô, mas a gente pegou um pouco material, mano. Entendeu? Pegou as balas explosivas, pelo menos? Peguei. Então vambora. 400 balas, mais ou menos? 4 pega de 120. É, então é, vambora. Porra, mas só isso, mano. A gente vai voltar de Thompson, vai fazer a limpa ali, cara. Não, os caras já pegaram os bagulhos. Né, ou, o cara que pegou, ele saiu correndo. Eu acertei um tiro nele, ele saiu correndo, Guilherme. Depois eu perdi ele de vista. O helicóptero bugou, galera. Porra, essa foi foda, mano. Desceu aqui pro mesmo lugar que eu? Uhum. Mas eu tomei uma salva de tiro. Eu também, mano. Eu fiquei com 20 de life, mano. Essa porra que ainda ficou tocando e não pulou, que beleza. Olha aqui como ficou a casa. Ah, velho, olha aí. Não, esse aqui é o de menos, ó. Ficou bonito, ficou bonito. Ó. É, ainda tem mais 100 aqui, aqui ó, mais isso aqui. Ó, oh, tá ótimo, cara, recuperamos muito bom, cara, muito bom. Perdemos aqui a nossa frente da nossa casa inteira, galera. Mas... Não temos mais material pra reconstruir. Não temos material pra reconstruir, mas isso aqui é o de menos. O importante é que nós derrubamos o helicóptero e ganhamos uma XP frenética. Pois é. Foi bugado, mas valeu a pena. Valeu as treta! Valeu as treta! Sou pescador de ilusão, um abraço pra todo mundo e nos vemos no próximo capítulo.